Santo, durante o tempo que esteve entre nós, de um modo especial, e mais precisamente nas seis comemorias que participou com o resto de mais da Graciela. Pois foram 12 dias intensos de contacto, tanto com os irmãos comemorais como visitando todas as igrejas e vidas da nossa ilha, cantando e rezando, apreciando a natureza. Enfim, foram momentos de boas reflexões que nunca mais esquecemos. Em nome de todos os irmãos que participaram em algumas das 20 comemorias com as mães da nossa ilha, pois este ano seria a nossa 21ª, mas pelos motivos que vejamente conhecidos, é mesmo a ser cancelada e esperamos que no próximo ano esta seja a minha zero. Fica aqui o nosso muito obrigado e quero em nome do Cacho fazer um convite. Para nós foi muito alegria a sua participação na nossa 21ª de Maria, caso o que se esteja a passar neste momento a nível mundial venha a melhorar. O que desde já esperamos que sim. Desejamos que nesta sua nova missão na Terra de Santa Maria seja muito feliz e continue a evangelizar o seu povo e a ser um bom homem, alegre, compreensivo, participativo, amigo e social, como sempre foi nesta pequena ilha graciosa. O resto de nós tem aqui uma pequena lembrança para quando a Gabriela se recorda de todos os irmãos comuns, bem como de todos os momentos que passamos juntos. Isto não é uma despedida, mas sim uma deixa, e ficamos sempre ao vosso dispor, com a porta das nossas casas sempre abertas, para qualquer coisa que venha a necessitar, tanto do resto de nós, como de cada irmão do mesmo nós. Muito obrigado por tudo e um bem-aja ao Padre Carlos Espírito Santo. Sempre as vossas orações. Muito obrigado.